Olá, amigos, amigas de Ideal Espírita Cristão, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja conosco hoje e sempre. Hoje nós pretendemos dialogar com vocês em torno de um assunto que eu julgo e creio que vocês também haverão de concluir, conforme eu, da grande importância que esse assunto, que esse tema vai acrescentar para nós em termos de compreensão sobre os compromissos que nós assumimos antes de virmos a esse plano físico e que esse compromisso ou esses compromissos que nós assumimos sabermos se estamos de fato Dando movimento, musculatura aos compromissos, aos deveres que nós assumimos perante a consciência divina quando ainda estávamos na condição de espíritos desencarnados na erraticidade. E esse tema, esse assunto que nós haveremos de abordar. Ele refere-se, obviamente, tem como temática o compromisso. E para que nós possamos melhor elucidar esse assunto, esse tema, acho de capital importância que nós façamos uma incursão naquela obra fantástica de Humberto de Campos ou Irmão X. Obra essa, cujo título é Estante da Vida, em que nós, folheando-a e chegando no capítulo 15, defrontar-nos-emos com o seguinte título: O Compromisso. Justamente nesse capítulo, Humberto de Campos. Ele estabelece a seguinte narrativa, muito curiosa, bastante interessante, que se encaixa nos tempos que nós estamos vivendo e sempre se encaixará porque tem ligação com os deveres que nós assumimos antes de virmos ao mundo físico para desenvolver o trabalho. De engrandecimento do nosso ser, de erradicação de nossas misérias morais e, principalmente, de depuração de nossas imperfeições. Então, Humberto de Campos, nessa obra citada, ele começa narrando o seguinte: Certa feita, no mundo espiritual, estava ele juntamente com um outro companheiro seu em missão de atendimento a uma família que estava enfrentando um problema muito sério com um dos seus parentes, uma moça, uma jovem, que estava sendo subjugada pelos espíritos perturbadores num processo que nós conhecemos por obsessão. Então, Humberto de Campos, destacado ele e o seu companheiro para desenvolverem esse trabalho de solidariedade, de auxílio àqueles que estão, como nós estamos aqui na Terra, os encarnados, ele achou de bom ao vitre, ou seja, de é, grande importância, antes de mais nada, conhecer em detalhes esse caso, essa situação, uma vez inteirado do caso, da situação, ele é, foi informado que aqui na Terra tinha uma pessoa disponível para o auxílio a esse trabalho que ele, enquanto espírito, haveria de realizar para auxiliar. Aquela criatura subjugada pela obsessão, pelos espíritos perturbadores. E o responsável, o diretor, por exemplo, digamos, dessa caravana, composta por Humberto Campos e seu companheiro, sugeriu então o nome de Adalberto Nogueira. E o diretor espiritual disse que ele já estava reencarnado a 36 anos era médium e frequentava tal instituição localizada na terra e que Adalberto Nogueira ele estava vinculado a essa instituição existente no mundo espiritual de onde ele partiu há mais de 36 anos Humberto Campos achou interessante Antes de vir à Terra em auxílio a essa família cuja jovem estava sofrendo um processo obsessivo grave, Humberto Campos achou interessante, antes de mais nada, é, coletar informes em torno desse médium, desse encarnado Adalberto Nogueira. Para tanto, ele e seu companheiro dirigiram-se a um departamento existente nesta instituição no mundo espiritual do além para obterem informes acerca da pessoa de Adalberto Nogueira. Se valeram da ficha e eles consultaram a ficha desse camarada, desse cidadão Adalberto Nogueira. E Humberto Campos continua narrando nessa obra Estante da Vida que ele analisou a ficha que lá estava arquivada, referente a esse médium, Adalberto Nogueira, e verificou logo de plano, numa pasta, digamos assim, a existência de vários documentos. Dentre eles, o que chamou a atenção eram documentos arquivados, é, referentes a todos os informes a toda a situação vivenciada, experienciada por esse Adalberto Nogueira. Então, Humberto Campos diz que o que chamou a atenção dele foi exatamente uma carta redigida pelo próprio Adalberto Nogueira quando ainda estava no mundo espiritual, quando ele não estava reencarnado. E nessa carta que Humberto Campos viu, e que foi elaborada de próprio punho pelo próprio Adalberto Nogueira antes de reencarnar-se. Ele transcreve o seguinte teor, o seguinte conteúdo dessa carta de Adalberto Nogueira, carta essa endereçada a Jesus, mais ou menos nos seguintes termos: Senhor, hoje. Me encontro consciente dos erros clamorosos que eu perpetrei, que eu cometi no passado. Vejo envergonhado o rastro de miséria, de dor, de sofrimento, de angústia e de sangue que eu deixei para trás das minhas pegadas quando estava. Ainda vinculada a esse mundo físico. Eu caluniei, e essa calúnia acabou provocando a ruína de muitas pessoas, de muitas famílias, levando-as, inclusive, à loucura, à desarmonia, ao desequilíbrio. Eu não somente caluniei, mas me vali dos as prerrogativas do poder que eu estava revestido para perseguir meus adversários, para expoliar bens indevidamente de pessoas com vistas ao enriquecimento patrimonial meu e daqueles os que estavam comigo meus familiares. Provoquei dores, aflições, tristezas, angústias, inclusive usei a língua de forma Totalmente inadequada a ponto de produzir suicídios, a ponto de produzir grandes desequilíbrios em várias pessoas. Portanto, Senhor, hoje, na condição em que me encontro, liberto, do fi, liberto da vida física, na condição de espírito desencarnado, já tendo tomado consciência desses erros que eu Cometi no meu passado último, peço a sua misericórdia, Senhor, a sua bondade, a sua magnanimidade, a sua indulgência e compaixão para que eu tenha condições de ter a oportunidade de regressar à vida física, de reencarnar. Para poder espiar todos os males que eu cometi na minha última vida. Para tanto, Jesus, eu estou disposto a enfrentar todo gênero de dificuldade existencial. Quero nascer com lepra, para que essa chaga possa. Produzir dores inomináveis em meu corpo e com isso eu possa sentir na própria pele o fel, o ácido que eu lancei na vida de muitas pessoas que causaram a sua ruína. Quero Jesus nascer cego, surdo ou mudo, para que. Eu não enxergue a luz deste mundo e viva constantemente voltado para mim, na escuridão dos meus pensamentos, aclarando minha consciência para que eu possa enxergar mais para dentro de mim. Senhor Jesus, o Senhor, pode fazer com que eu nasça estropiado, num lar totalmente desajustado, onde logo em tenra idade. Eu já enfrente a situação da orfandade, porque eu fiz é, muitas criaturas perderem seus pais e, em função disso, tornarem-se órfãs. Então, eu quero pagar essa minha dívida já, numa idade ainda da primeira infância, estar na condição de órfã, Senhor. Eu quero chorar lágrimas de sangue. Quero ter um lar economicamente, socialmente desajustado, desequilibrado. E uma vez estropiado física e mentalmente, que eu passe pela multidão como um ser abjeto, desprezível, para que a rejeição social para que todo esse sofrimento, Senhor, possa fazer com que eu depure os meus crimes do passado, as minhas faltas, as minhas falhas, os meus erros. Ó oh, Jesus Cristo, com paixão, eu vos peço, humildemente, me conceda a oportunidade de voltar ao mundo. E voltando ao mundo, através. De uma reencarnação extremamente dolorosa e difícil, eu tenho condições, Senhor, de me redimir dos meus crimes, do meu passado de erros e de dificuldades, e vencendo essa prova que estou solicitando, Jesus, eu possa retornar à pátria do espírito, depois de passar por todo esse processo de depuração. Que eu regresse à pátria do espírito com a consciência em paz, para que eu possa aliviar. A chama do remorso que me consome diuturnamente, todos os dias. E eu sei que essa chama do remorso, da culpa, só vai extinguir-se quando efetivamente eu tiver a oportunidade de uma nova existência, através da reencarnação. Feita esta carta. Por Adalberto Nogueira, ela foi encaminhada ao departamento apropriado para apreciar esse pedido dessa correspondência feita por Adalberto Nogueira, endereçada a Nosso Senhor Jesus Cristo, solicitando, portanto, que Jesus lhe desse a oportunidade de vir ao mundo físico. Continuando a narrativa de Humberto Campos, ele diz o seguinte: passado um tempo, depois que Adalberto Nogueira, na condição de espírito, havia feito essa solicitação a Jesus, um alto emissário do Mestre despachou, ou seja, respondeu aqueles pedidos feitos por Adalberto Nogueira nos seguintes termos. Adalberto. Nós sabemos da consciência que hoje você desenvolveu em torno da análise da sua conduta realizada na última existência que gerou vários sofrimentos, muitas dores e dificuldades para o seu próximo, para o seu semelhante. Sabedor dessa sua proposta, desse seu pedido. Da oportunidade de voltar ao mundo nas condições que você pede na sua carta, enfrentando as mais acerbas, dores e dificuldades, Jesus, em sua bondade infinita ouve por bem em conceder a você sim a oportunidade do retorno à vida física, todavia sem a necessidade de você reencarnar surdo, cego, mudo, estropiado físico e mentalmente, sem que você passe pelas dores terríveis da lepra, sem que você enfrente uma miséria, sem que você enfrente a orfandade, enfim, tudo aquilo que você pediu na sua correspondência. Jesus ponderou e determinou sim, dando-lhe nova oportunidade a reencarnar, porém com uma vida razoavelmente harmonizada sob aspecto familiar, sob aspecto econômico, naturalmente com as dificuldades inerentes à própria existência. Você vai ter uma família regularmente constituída, você vai ter condições de estudar. Não vai ser rico, mas também não vai ser miserável. Enfim, vai viver uma vida dentro da média. E você vai ter inúmeras oportunidades. De modo que o Cristo pede a você que você reencarne e preste do teu tempo existencial ao menos Oito horas semanais voltadas à caridade. Oito horas semanais voltadas ao campo, ao trabalho da caridade. Você nascerá médium. E com essa mediunidade você vai desempenhar a assistência aos necessitados, a assistência aos aflitos. Assistência aos doentes. De modo que, quando você, Adalberto Nogueira, diz esse emissário de Jesus nessa carta, estiver com seus 30 anos, você então vai despertar a mediunidade, vai naturalmente agregar-se a um centro espírita, e ali então você vai colocar em prática essas. Essas possibilidades de trabalho que o Cristo está lhe concedendo, ou seja, ser médium e nessa condição doar oito horas semanais em benefício da caridade, dos aflitos, dos angustiados, dos entristecidos. Porque Jesus disse, segundo esse emissário do Cristo, Jesus disse. Que misericórdia, quero, holocaustos, não. Assim sendo, Adalberto, você vai reencarnar e vai ter, então, vai ter então inúmeras possibilidades de quitar a sua dívida, não com a dor, mas através do amor, da caridade. E dos 30, você vai desempenhar a sua mediunidade dos 30 aos 60 anos de idade. Quando então? Você vai partir da terra e, tendo cumprido com esse compromisso, com esse dever que Jesus aguarda que você cumpra, você sairá vitorioso. Conseguirá apagar os rastros de angústia, de dor, de sofrimento que você provocou no seu semelhante na última existência. Quando Adalberto Nogueira viu esse despacho, essa resposta à carta que ele havia endereçado a Nosso Senhor e foi respondida por esse alto emissário do Cristo, em nome de Jesus, respondeu a carta de Adalberto, ele ficou muito feliz. Ficou muito agradecido. Sentindo que. Aquela oportunidade existencial seria realmente muito fácil de ser cumprida, pensou ele. Ora, eu vou reencarnar, não vou então passar pela prova dura que eu havia pedido, da cegueira, da lepra, das doenças, das dificuldades econômicas, da miséria, enfim, tudo quanto é tipo de coisa difícil que eu havia pedido, eu não vou ter que passar por isso mais. Vou ter uma vida tranquila. Com as dificuldades naturais da própria existência, enfim, mas minha vida vai ser uma vida tranquila. E será, obviamente, pensou Adalberto Nogueira. Fácil em vista daquilo que eu estava pedindo. Com certeza vou tirar de letra essa existência. Depois então que Humberto de Campos e seu companheiro tomaram então consciência de quem era e quem foi Adalberto Nogueira, tendo então analisado a ficha dele arquivada no mundo espiritual, então Humberto de Campos, já conhecendo os personagens ou personagem, enfim, resolveu Sair dessa instituição localizada no mundo espiritual e veio à Terra. Justamente naquela cidade onde então residia aquela jovem com um problema sério de obsessão. E ele já tinha certeza pelo horário que ele e seu companheiro haveriam de, de vir aqui na Terra. Ele foi até o Centro Espírita onde acreditava-se que Adalberto Nogueira estivesse trabalhando, porque era o dia e o horário da reunião acontecer da noite e Adalberto Nogueira é, teria que estar participando desse grupo naquele dia. E então, Humberto de Campos e seu companheiro vieram até o mundo material, foram até o Centro Espírita mas antes disso, antes de irem ao centro espírita, primeiramente, passaram a residência daquela jovem que estava sofrendo um processo obsessivo e, através do mecanismo da intuição, olhem só como os espíritos estão realizando trabalhos difíceis junto de nós a ponto de, por exemplo, nesse caso específico dessa história, narrar Humberto Campos que ele foi até a residência dessa família e ali vendo o drama da jovem em estado de perturbação espiritual muito séria, muito grave, instigou, ou seja, intuiu a mãe dessa jovem a dirigir-se ao centro espírita onde muito provavelmente Adalberto Nogueira deveria estar naquela altura, naquele horário, para que Adalberto Nogueira, portador de uma mediunidade com possibilidades de auxiliar essa jovem, pudesse então ser ela submetida a esse tratamento espiritual realizado por Adalberto Nogueira já encarnado. Então, Humberto de Campos continua dizendo nessa obra, instante da vida, capítulo 15, que a mãe, então, intuída, resolveu buscar ajuda espiritual no centro. A hora que a mãe e essa jovem chegaram até o centro espírita e, junto dela, a, equi a equipe espiritual formada por Humberto de Campos e seu companheiro, chegando ao centro, já acharam muito estranho porque Adalberto Nogueira não estava. E aí. Humberto Campos, espírito, se aproxima do dirigente daquele centro e faz uma conexão mental com esse dirigente, perguntando: E o Alberto? E o Adalberto Nogueira? Onde está o Adalberto Nogueira? E o dirigente, sentindo aquela influência, mentalmente acaba respondendo o seguinte: Adalberto Nogueira. Já faz algum tempo que ele não está mais é, frequentando a casa. Inicialmente começou no calor da empolgação, mas passado um tempo ele entrou num processo de é, não assiduidade de não frequência às reuniões. Frequentou dois, três anos aí na boa, mas de repente, uns tempos para cá, ele não age mais com disciplina raras vezes em a casa espírita disse mentalmente esse encarnado diante da indagação feita via intuição, via telepatia que foi obviamente aí criada por Humberto Campos. Então, obtendo essa informação e outras mais, por exemplo, sobre onde esse Adalberto havia de estar, Humberto Campos então Pegou todas as informações, todos os elementos que pudessem fazer com que ele e seu companheiro saíssem dali também com aquela mãe, tendo intuído ela a procurar Adalberto na casa dele, depois que conseguiram ali mais ou menos obter o, as informações sobre onde ele estaria, qual é o endereço que ele estaria naquele momento. Então, Humberto Campos com seu companheiro. Espiritual, saem juntamente com aquela mãe encarnada e aquela sua filha em estado de prostração espiritual à procura de Adalberto Nogueira. Momentos depois, conseguiram localizar a casa do médium Adalberto Nogueira e aí a mãe bateu palmas, isso já era noite, mais de. Era mais de 8h30, 20 e 30 da noite, e ela chorou, insistiu, implorou, quando Adalberto veio atendê-la, dizendo ela que estava numa situação de muito sofrimento por conta da filha, que estava descendo a ação funesta provocada pelos espíritos. E que ela foi informada pelo dirigente do centro espírito que ele frequenta que ele poderia ajudar a sua filha. E a mãe, em prantos, pedindo: pelo amor de Deus, Adalberto, ajude a minha filha com a sua mediunidade, com o seu poder, com a sua capacidade, etc. E, tal. e Adalberto disse: Olha, minha senhora, me desculpe, mas eu não estou mais em condições de ajudá-la. Diz Adalberto friamente, eu acho que adoeci. Ele diz: Não, acho que não adoeci. Eu acho que eu cansei de ficar me envolvendo com os problemas dos outros quando eu tenho os meus problemas particulares. Tenho os problemas com a minha família, preciso cuidar da minha família. Minha saúde está um pouco abalada. Então, em função disso, me desculpe, gostaria muito de ajudá-la, mas eu cansei. Eu acho que hoje nós temos que cada um cuidar de si. Então, minha senhora, me desculpe, tente procurar ajuda em outro lugar, ou volta para o centro, mas eu não posso ajudá-la em hipótese alguma. Mesmo aquela senhora implorando, pedindo pelo amor de Deus, mostrando o estado deprimente da sua filha, Adalberto Nogueira não se solidarizou, não se sensibilizou com a dor daquela mãe e, obviamente, daquela criança que ali estava à sua frente. Ele deu de costas, foi embora. E aí Humberto de Campos, o seu companheiro espiritual, aquela senhora encarnada e aquela criança doente espiritualmente falando, ficaram frustrados. Mais ainda Humberto de Campos que leu a carta elaborada por Adalberto antes de estar encarnado na condição de médio. Pedindo a Jesus oportunidade para voltar ao mundo. Nas piores condições que se possa imaginar: leproso, cego, surdo, mudo, estropiado. Com todo tipo de dificuldade, dor, lágrimas, sangue, fogo. E agora pondo tudo a perder novamente. E assim. Humberto de Campos encerra essa narrativa contida na obra Estante da Vida, capítulo 15, cujo título é O Compromisso. Pois bem, minha gente, façamos uma análise dessa lição muito importante. Que nos permite extrair várias reflexões, dentre elas, nos perguntarmos como eu estou levando adiante o projeto existencial que a espiritualidade criou antes de eu vir ao mundo material para resgatar as minhas dívidas, os meus débitos, para me depurar das minhas faltas, dos meus crimes. Será que o compromisso que cada um de nós assumimos na erraticidade está sendo religiosamente cumprido, porque fizemos um pacto como Adalberto Nogueira havia feito esse pacto, nós também, todos, sem exceção, fizemos um pacto. Depois de termos tomado consciência dos erros que havíamos cometido, e uma vez tendo acesso às informações que nos levaram a conhecer o que nós fizemos, os erros que cometemos, as lágrimas que produzimos nos outros, nós então nos comprometemos, nós pactuamos, como Adalberto Nogueira se comprometeu, como Adalberto Nogueira pactuou, de vir ao mundo numa próxima oportunidade existencial e desenvolver aqui na terra projetos que pudessem fazer com que ele, então, quitasse gradualmente aos seus erros, as suas faltas. Observemos bem da narrativa de Humberto Campos que cada um de nós, os que estamos encarnados, estamos naturalmente vinculados a uma instituição existente no além de onde nós viemos. Instituição essa que tem espíritos amigos que se responsabilizaram pelo nosso reencarne e Produziram o que? Informações que estão registradas no além. Não somente nossas consciências, mas no além. O próprio André Luiz comenta isso naquela obra fantástica, Nosso Lar, sobre a existência da ficha que cada um de nós temos no além. Nessas repartições existentes, nessas instituições a que nós estamos atrelados de onde nós partimos para darmos seguimento aqui na Terra. Enquanto encarnados, de tudo aquilo que foi estabelecido como projeto, como compromisso assumido para que nós, então, conseguíssemos quitar as nossas falhas do passado. Então, nós nos perguntamos: como nós estamos nos comportando atualmente? Será que nós estamos mal baratando, ou seja, fazendo mau uso? Do tempo que a Divina Providência nos concedeu em função desse mau uso, nós estamos deixando igual a Dalberto da Nogueira, de dar cumprimento ao pacto, ao compromisso que havíamos estabelecido de, por exemplo, aqui na Terra nos entregarmos à caridade, a fraternidade, a solidariedade, a depuração, a decantação. De nossas imperfeições? Quantas e quantas vezes nós estamos tendo oportunidades de demonstrar amor, perdão, paciência, compreensão, serenidade, tolerância, menos orgulho, menos vaidade, menos egoísmo e, no entanto, não estamos conseguindo levar adiante esse projeto de nos tornarmos. Melhores. Então tudo isso nos faz é, questionar como estamos nos comportando aqui na vida existencial. E fazendo uma análise dessa lição de Humberto Campos, vamos verificar então que cada um de nós temos uma ficha que é regularmente acessada pelos nossos. Companheiros espirituais responsáveis pela nossa reencarnação, ou não, como é o caso da lição, para verificarem quais foram os compromissos que nós havíamos assumido na erraticidade. Outro pormenor muito interessante a ser destacado dessa leitura, dessa obra, estante da vida, é o mecanismo de ação realizado pelos espíritos amigos com vistas ao atendimento às nossas dores e aflições aqui na terra, como foi o caso daquela mãe com aquela criança, ou aquela jovem com aquela menina, padecendo os efeitos perniciosos de um processo obsessivo grave. De modo que as nossas dores, por aí vocês observam, não passam despercebidas pela espiritualidade, muito pelo contrário. Todas as nossas lágrimas, todas as nossas tristezas, Todos os nossos infortúnios e conflitos estão ali sendo registrados pelos nossos amigos espirituais que não estão inertes, muito menos omissos, e eles criam todos os mecanismos possíveis e imagináveis para nos favorecer com a sua influência positiva, bondosa, como nós vemos nessa lição de Humberto Campos. Eles Vieram ao mundo físico, foram até a casa dessa família, onde aquela jovem padecia o processo obsessivo. Humberto de Campos intuiu a mãe para procurar ajuda no centro e, com ela, foi até o centro, na condição de espírito. Até o centro. Chegando lá, obteve informações do Medianeiro, onde estava o Adalberto Nogueira. Então, olhem só. O trabalho que os espíritos realizam para minorar as nossas dores, os nossos clamores, os nossos infortúnios. Muitas vezes nós pensamos que o céu, que a espiritualidade está barrotada de espíritos. E não está, minha gente. Vocês hão de entender a colocação que eu farei agora, no sentido de que o céu ou a espiritualidade está vazia de bons espíritos. Porque a maioria dos espíritos, os bons espíritos, deixam os seus altiplanos espirituais, o mundo espiritual, para virem as planuras deste mundo físico, a fim de nos auxiliar em nossas dores, em nossos sabores, em nossas dificuldades, em nossas necessidades. É claro que eles... Não irão, em hipótese alguma, dar a resposta às nossas dúvidas. Claro que eles não irão realizar aquilo que deve ser realizado por nós. É claro que eles não irão solucionar os nossos conflitos e problemas de uma hora para outra. Isso compete a nós. Mas o que eles vão fazer, isso é claro. E fica muito evidenciado nessa leitura dessa obra de Humberto Campos, é que a espiritualidade criará todos os mecanismos possíveis e imagináveis para que nós obtenhamos intuições, no sentido deles sugerirem, porque eles não nos pressionam a. Pensar dessa ou daquela forma em relação a um problema que temos, mas eles sugerem, por exemplo, nos dão informações, nos dão intuições. E compete, obviamente, a cada um de nós ponderarmos qual a melhor solução, qual a melhor atitude para solucionarmos esse conflito, esse problema. E nós vemos, minha gente, ali na questão de número 459 do Livro dos Espíritos, quando Kardec perguntou às entidades amigas o seguinte: Os espíritos nos influenciam? E qual foi a resposta dada pelas entidades amigas? Sim. Muito mais do que vocês imaginam. Olhem só, trazendo essa resposta da questão de número 459 para essa lição do capítulo 15 da obra Estante da Vida de Humberto Campos, dessa nossa fala, nós iremos verificar que tal qualmente Humberto Campos em espírito influenciou aquela mãe para procurar auxílio e foi com ela até o centro, foi com ela até a casa de Adalberto, visando atender aquela jovem em estado de prostração espiritual, isso nos mostra, obviamente, uma forma prática, dinâmica, que a espiritualidade não está de braços cruzados às nossas dores, aos nossos lamentos, às nossas tristezas, aos nossos conflitos. Mas nós temos que entender, minha gente, que de modo algum, os pedidos que nós enderecemos aos nossos companheiros espirituais... Deverão ser pedidos no sentido de que afastem de nós essas provas, essas dificuldades. Porque nem Jesus, se nós vermos no capítulo 26 do Evangelho de Mateus, quando ele estava no vale do Getsemane, numa situação agônica, porque ele obviamente já estava prevendo que dentro em breve. Viria os soldados romanos prendê-lo para que ele pudesse, então, passar por aquele processo denominado calvário. Então, em função disso, Jesus disse algo muito interessante para nós, os que pensamos que Deus, que a espiritualidade, que os espíritos estão aí para solucionar os nossos conflitos, os nossos problemas, no estalar de dedos ou diante de nossas exigências descabidas. Então Jesus nos mostra o seguinte, quando ele diz: Pai, afasta de mim este cálice. Porém, não seja como eu quero, e sim como tu queres, porque tudo te é possível, seja feita a tua vontade e não a minha. Olhem só que interessante a fala de Nosso Senhor. Ele, sabendo que o Calvário que ele haveria de enfrentar, naturalmente era um cálice amargo, difícil. Disse que, Pai, afasta de mim esse cálice, porque tudo te é possível. É Jesus, reconhecendo em Deus a possibilidade dele. Eliminar aquele cálice amargo, daquele calvário difícil pelo qual ele haveria de passar. Mas também coloca-se na condição do filho humilde e diz: Embora eu sei que o Senhor tenha esse poder de tirar o cálice amargo desse calvário pelo qual eu terei que passar, sei que tudo depende da tua vontade e não a minha. Então, Senhor, disse Jesus, cumpra-se a tua vontade e não a minha. De modo que nós temos que adotar esse mesmo comportamento do Cristo frente às dificuldades pelas quais nós estamos atravessando ou iremos atravessar, e não exigirmos, como muitos exigem da espiritualidade, que solucione os seus conflitos, as suas dores e amarguras e decepções. Porque nós aprendemos com os próprios Espíritos, especialmente do Evangelho segundo o Espiritismo, sobre o que, ou até mesmo no livro dos Espíritos, lógico o que nós podemos nos valer da oração para podermos obter as bênçãos dos céus, nós na oração. Três comportamentos nós poderemos adotar ou deveremos adotar. Nós temos que pedir, louvar e agradecer. Mas pedir não indiscriminadamente. Vejam só, o Cristo pediu no vale do Getsêmani o afastamento daquele cálice mas reconheceu que aquele seu pedido estava condicionado a uma vontade de Deus. Não que ele tivesse que espiar porque Jesus não tinha expiações, nem provas, nem nada para suportar, porque ele era um espírito puro. Então, quando tivermos que endereçar os nossos pedidos aos espíritos amigos, nós temos que entender que nem tudo eles podem fazer por nós, já que somos nós que estamos vivendo aqui na Terra. Somos nós quem temos que levar adiante esse projeto, esse compromisso assumido perante a espiritualidade maior, antes de aqui virmos como é o caso dessa leitura que fizemos da obra Estante da Vida. E outro ponto a ser observado é sobre os compromissos que nós pactuamos com a espiritualidade de virmos aqui no sentido de desempenharmos as obras que nos enriquecerão o espírito, obras estas que farão com que nós gradualmente nos despluguemos, ou seja, nos desliguemos do nosso passado de erro, de falhas, de imperfeições, de dores provocadas nos corações alheios. Então nós temos que estarmos sempre atentos e verificarmos qual o compromisso que nós assumimos? E não há necessidade de ficarmos procurando, através da descoberta do véu que encobre o nosso passado, para sabermos quem nós somos e qual foi o pacto que nós realizamos. Não precisa de nada disso, não precisamos de terapia de vida passada, não precisamos de acesso ao nosso inconsciente profundo através da hipnologia, para podermos então acessarmos qual foi esse pacto que nós estabelecemos. Naturalmente, isso vem a nossa memória espiritual através da intuição dada por esses espíritos, que rotineiramente nos mostram o que nós temos que fazer e às vezes não estamos fazendo. Sermos um marido melhor, uma esposa melhor, um pai melhor, um filho melhor, um patrão melhor, um companheiro de trabalho melhor, um companheiro de instituição religiosa melhor. Então, tudo isso vem à nossa mente, à nossa memória espiritual, nos cobrando quais são os nossos comportamentos a serem adotados em parâmetro com a ética espiritual, em parâmetro com o Evangelho de Jesus. Então, por isso que nós temos essa consciência. E essa consciência nada mais é do que os espíritos amigos, nossos guias espirituais, nos falando a acústica da alma, que nós não podemos perder tempo. Quantas vezes nós sentimos intuitivamente que estamos, por exemplo, jogando o tempo fora, com queixas, com lamentações, com reclamações, na maioria das vezes descabidas, mesmo que sejam cabíveis, não nos compete ficarmos aí é, debulhando um rosário de reclamações à espiritualidade quando nos compete nos movimentarmos com as forças e oportunidades que temos para podermos mudar o cenário de nossas vidas. Então a espiritualidade, obviamente, estará sempre à nossa disposição, mas, mas há um limite. Assim como vocês viram por essa narrativa de Humberto Campos, que a espiritualidade tem um limite. Qual era a meta programada para que Humberto Campos desenvolvesse o trabalho de assistência aqui na Terra? Levar aquela mãe com aquela criança, com aquela jovem, padecendo um processo obsessivo grave até o centro, e ali então. Se valendo do mecanismo das forças e energias espirituais para ajudar no processo de desobsessão. O resto fica por conta da família. Então, a própria espiritualidade se viu tolhida nesse momento por força da indisciplina praticada pelo figurão, pelo personagem, o Adalberto Nogueira, que acabou por recusar atendimento, assistência, quando ele deveria quando ele deveria ter agido com caridade, com fraternidade, com amor aquela mãe desesperada em vendo a filha sofrer então nós temos que prestar muita atenção e verificarmos se estamos de fato cumprindo com o compromisso, com o pacto que nós firmamos perante a espiritualidade maior antes de virmos aqui a terra e estarmos atentos, não deixarmos que o tempo passe, porque o tempo está passando muito rápido muito rápido e não podemos perder oportunidades valiosas de colocarmos à disposição da espiritualidade aquilo que nós nos comprometemos a realizar aqui na Terra, no campo da fraternidade, do amor, da paciência, da humildade, da serenidade, enfim, da aquisição e da depuração de nossas mazelas e imperfeições. Então essa lição de Humberto Campos nos mostra claramente que a espiritualidade está sempre num ativismo enorme. Imenso, descomunal, para nos auxiliar. Mas nós precisamos nos recordar que há um princípio que diz: ajuda-te, que o céu te ajudará. Nós temos que fazer a nossa parte. E nós temos que não somente ficar buscando ajuda externa, claro que nós temos que buscar sim essa ajuda externa. Mas não podemos achar que sempre deverá ser assim. Mas nós temos que nos recordar que esse princípio que diz ajuda-te, que o céu te ajudará, nos mostra a autoajuda que nós temos que realizar em nós mesmos, através do empenho, do esforço, da dedicação, sem os quais, ou seja, sem esse empenho, sem essa dedicação. Dificilmente nós conseguimos a ajuda dos céus porque cada um tem que fazer a parte que lhe cabe, que lhe compete. Então vamos analisar como nós estamos agindo ou não agindo. Pedimos aos nossos mentores nos iluminem pelos canais do pensamento a fim de despertar em nós a noção desses compromissos que havíamos pactuado no mundo espiritual e nos orientem o que melhor devemos fazer para aproveitarmos desse momento, desse tempo existencial, para não acontecer como aconteceu com o personagem Adalberto Nogueira, que prometeu muito e não cumpriu absolutamente nada? Saiu daqui da terra mais endividado, espiritualmente falando, do que quando aqui havia chegado, e que um grande. Problema e com uma grande agravante, minha gente. Qual seja, ele já havia sucumbido, fracassado na última existência, ok? Tanto que isso fez com que ele encaminhasse uma carta, um petitório a nosso senhor pedindo aquele gênero de reencarnação que você já tem em notícia que nós passamos, totalmente deprimente. Então ele tinha essas dívidas para saldar. Ele iria saudar se tivesse nessa presente existência, na, nessa existência retratada no livro, da condição de Medianeiro, se dedicado dos 30 aos 60 anos à prática do amor, da caridade, ao exercício da, da sua mediunidade. Mas nada disso fez. Trabalhou dois, três anos e, porém, parou, desistiu, enfronhou-se no lado fácil da vida, desgostou-se com os compromissos assumidos, com a disciplina a ser. Levado adiante, em função disso que aconteceu, ele desencarnou aos 60 anos. Mas, então, deixou de quitar os débitos que ele já tinha quando entrou aqui na vida e saiu aqui dessa vida que o consagrou como médium com mais uma dívida por não ter cumprido o que ele deveria ter cumprido nessa existência. Então, ele ficou duplamente endividado, de modo que na próxima existência dele, as coisas vão ser bem mais difíceis, bem mais complicadas. A prova, as provas, serão mais severas. Então, nós temos que entender, diante da dinâmica retratada nessa leitura de Humberto de Campos, que, repetimos, nós vemos aí que cada um de nós temos um, uma ficha no mundo espiritual. Eu costumo dizer que é o nosso currículum vitae, ou seja, nosso currículo de vida, as informações todas ali registradas a nosso respeito e que os espíritos têm acesso a essas informações. Que os espíritos, diante da dinâmica dessa leitura, não medem esforço para nos auxiliarem. Eles enfrentam muitas dificuldades criadas por nós ou pelas próprias circunstâncias, mas na maioria das vezes criadas por nós, para chegarem até nós e nos auxiliarem, e muitas vezes não conseguem, não porque eles não têm poder para isso, mas é porque nós não damos guarida, não abrimos caminho para eles. Terceiro, essa essa lição nos mostra sobre a questão do compromisso estabelecido que cada um de nós firmamos perante a Espiritualidade Maior, em que cada um de nós temos o quê? As metas traçadas nessa existência para que possamos quitar os nossos débitos para com o passado, de modo que isso nos leva a reflexões profundas sobre o que estamos fazendo ou não estamos fazendo em termos de melhoria, de depuração, em termos de incrementação das virtudes que possam fazer com que nós nos purifiquemos, nos espiritualizemos de fato. E quarto, nós vemos que quando não cumprimos com esse pacto, com esse compromisso estabelecido, nós sairemos daqui na condição de espíritos fracassados. E uma vez fracassados, nós teremos sim, outra oportunidade existencial, porém, as oportunidades vão vir, mas as existências virão com um rigor, com uma severidade, mediante provas difíceis, e depois nós. Ficamos aí à mercê dessas dificuldades, dessas provas existenciais e achamos que estamos passando por uma situação agônica, um conflito, um infortúnio que nós não merecemos. Quando, a bem da verdade, disse Jesus, a cada um será dado segundo as suas obras. De modo que, em função dessa fala do Cristo, nós podemos concluir que cada um é duro falar isso, mas é a verdade, foi o que o Cristo quis nos dizer: que cada um tem o que merece. Então, minha gente, nós precisamos trabalhar arduamente, confiantes em Deus, em nós, principalmente. Nós temos que aprender a confiar em nós, lembrando dessa lição de Humberto Campos, dessa obra estante da vida, sobre o compromisso firmado por Adalberto e o compromisso firmado por todos nós, e que nós temos que fazer reflexões diárias, perguntar aos Espíritos Amigos se nós estamos dando cumprimento a esse compromisso firmado perante a espiritualidade maior antes de aqui virmos cada, de, cada um de nós temos a nossa missão o nosso compromisso que cada um possa refletir sobre esse compromisso assumido e perquirir perguntar para si mesmo para os espíritos amigos quais os compromissos que nós assumimos e as respostas virão virão com certeza em forma de insights, principalmente, nos mostrando o que ainda nos cabe fazer e que não estamos fazendo e que estamos protelando. Então vamos pensar nisso. Eu sei que não é fácil, cada um tem o seu conflito, tem a sua dificuldade, mas são os compromissos, minha gente, não podemos sair daqui de mãos vazias como aconteceu quando Alberto Nogueira que teve a oportunidade de vir como médium e doar tão somente oito horas semanais do seu tempo à prática da caridade, ao exercício da fraternidade. De modo que, quando alguém lhe chamar para desempenhar algum trabalho, em quaisquer setores do voluntariado, da caridade, da fraternidade, não perca a oportunidade, porque provavelmente pode ser que esse convite é um convite que está sendo fomentado por indução dos espíritos amigos que estão fazendo com que esse trabalho a nós seja dado esse trabalho no campo do voluntariado porque isso se trata talvez do compromisso que nós havíamos assumido na erraticidade de nos desenvolvermos espiritualmente falando por esses trabalhos que aí estão a mancheias e que muitas das vezes nós é, nos omitimos a realizá-los tanto que isso levou Jesus diante dessa nossa omissão a dizer o seguinte que a Seara é vasta, mas poucos são os trabalhadores. Portanto, que Jesus nos abençoe, que Jesus nos ampare, nos fortaleça hoje e sempre. E um forte abraço a todos.